Seja bem-vindo ao Cabeça de Lab, o podcast do Luiza Labs, o lab de inovação do Magalu. Fala, jovens! Eu sou o Gouveia e está começando mais um episódio do Cabeça de Lab, o podcast do Luiza Labs e do Magalu. Hoje a gente vai falar de Java, Kotlin, Android, bichinho verde do Google. E hoje eu tô aqui com mais três pessoas do Labs, tô com o Pedro. Oi, Pedro. Opa, fala, Gouveia, tudo bom? Tudo bom? Beleza. O Pedro é dev aqui no Labs, tô aqui com o Gui também. Beleza. Beleza. Os dois são dev Android aqui e eu tô também com a pessoa que é mais indicada pra falar de Android aqui, que tá desde o começo, de quando a gente começou a botar bugs em produção no formato de Android. A gente tá aqui com o Thiago, né? Que Thiago, velho? Quem Thiago. Conhece o Jesus bem, como quem... Thiago, né? E aí, Jay? E aí, Gouveia? Tudo bem? Bom demais, rapaz. Eu sempre brinco, eu falo que o meu nome é Jesus, meu apelido aqui é Thiago, né? Porque que nem minha mãe me chama de Thiago. Cara. Glorioso Jesus aí. O Jesus é nosso diretor da plataforma digital aí, e todos nós aqui fazemos parte dessa gloriosa equipe aí, dentro do Labs. Bom, a gente quer hoje falar um pouquinho aqui de Android. Essa plataforma aí que ao longo dos anos se popularizou pra caramba e hoje é o sistema operacional mais usado em todos os celulares do mundo aí. Acho que é legal a gente sempre começar com um pouquinho de contexto de onde surgiu, né? Acho que é legal a gente lembrar também uma coisa muito doida que a gente nem sempre faz um depara, que é em que momento que o Android surgiu, né? E aí, quando a gente vai pesquisar, a gente vê que a gente tá ficando velho. Porque era na época que tinha netbooks. Nossa senhora. Netbooks, que o Windows Vista lançou aquele visual de coisas espelhadas e o degradê e tudo isso era super, super cool. E que o SO de sistema operacional mais popular era o Symbian. Você lembra do Symbian, mano? Blackberryzão? Blackberryzão. E tinha o Windows Mobile também. Nossa, o Windows Phone. Só paradas que eram muito loucas na época e que hoje a gente olha e fala, nossa, velho. A gente já teve muita reclamação na loja, fala, pô, cadê a versão do Windows Phone e tal? Principalmente nas lojas, quando a gente começou a lançar alguns aplicativos, a galera cobrava muito, né? Mandava e-mail e tal. Você falou, hoje em dia, eu acho que talvez foi uma boa escolha a gente não investir muito esforço nisso. É, que o Windows Phone, inclusive, tá... Não sei se ainda faz, faz? Ainda existe? E quem estava programando aplicativo antes dessa onda dos smartphones era bem pior, porque você tinha que homologar para tipo uns 25 sistemas operacionais diferentes cada versão, e quando você achava um bug, você tinha que passar pelo QA dos 25 sistemas operacionais diferentes de novo, né? E acho que a grande sacada do Android foi abrir isso, né? E usar o Javão para dar aquela flexibilizada em como que você escreve, né? Os programinhas e tal. Mas bom, vamos lá. O Andy Rubin aí, que é o cara que fundou a Android Inc, né? Ele era um veteranão da Apple. Aí ele falou, quer saber? Eu vou fazer uma empresa de sistema operacional de telefone aqui. E aí ele criou um esquemão que, não sei se vocês já viram, mas era tipo aqueles Nokia que eram que você deslizava a tela assim, tinha um era tecladão. Era o G1, o Fatala teve esse telefone. Então, eles criaram o Side Stick, era o nome desse aí na época. Depois virou o G1 e tudo mais. E aí ele criou isso aí, daí o pessoal da empresa que ele tinha fundado, que era a Danger, tinha uma diretoria, e daí os caras meio que chutaram ele de lá, e aí ele foi e fundou o Android. E aí, fundando o Android, a gente já sabe o que aconteceu, né? O Google olhou e falou, rapaz, parece uma estratégia boa esse negócio de escrever as coisas em Java, rodar em cima de Linux. Tem uma curiosidade que no começo o Android era... Ele foi feito para ser um SO de câmera. Sabia dessa? Não. Caramba. De smart camera? Sei lá como que ia ser esse negócio. Mas aí eles viram que tinha oportunidade, sim, para ele ser algo muito maior do que só um sistema para câmera. Caraca, não sabia dessa não, velho. Cybershot rodando Android? Ah, hoje tem Android, né? Rodando em tudo, cara. Roda mais de 2 bilhões de dispositivos aí, tipo Java, né? Bom, aí acho que ficou bem claro, né, que essa estratégia de abrir uma plataforma em que você conseguia ver como as coisas rodavam, como tudo era escrito, como tudo era criado, ter uma linguagem, poder homologar só para essa plataforma e ela se virava para rodar em uma porrada de hardware diferente,
isso é uma coisa que trouxe uma vantagem competitiva gigantesca, né, para o Android, e claramente deu certo, né? Uma doideira também é que hoje é tudo touchscreen, né? Nessa época que o Android surgiu, não era, velho. Era tipo Windows Phone, BlackBerry. BlackBerry é milionário, né? Quem tinha BlackBerry. Mas, cara, era doido porque você tinha que usar os botãozão pra navegar, a usabilidade era mega diferente. Sim, eu lembro que o meu era o... meu primeiro Androidzão foi um Motorola Quente, acho que era MB501. E ele tinha os botãozinhos físicos ainda na parte de baixo, ainda tinha tipo um mini touchpad, assim. É muito um doido, mini trackpad. Falei, caramba, mas a sensibilidade da tela naquela época era bem diferente. Quem usou tela resistiva, né? Exatamente. Você tava, graças a Deus, quando tinha um botão pra navegar, né? É doido, cara. E daí quando lançou o iPhone, que a galera falou, pô, essa tela capacitiva aí parece que é melhor, né? Aliás, a capacitiva não, né? A capacitiva era ruim. Eu não lembro. A resistiva é a primeira. A resistiva é a primeira, a capacitiva é a que o iPhone trouxe aí, que agora... Funciona o touch, né? Agora funciona. Que é agradável de mexer, né? Não é aquele negócio que você aperta a tela, usa 2 anos, a tela tem um risco, porque você apertou demais e aí você tem que jogar fora. Comprar outro. Se bem que hoje em dia celular com 2 anos já é mais desafiador também. Mas aí é a obsolescência programada, né? Bom, daí é isso aí. Nessa época o Android tinha um share de menos de 5%, aí era super pequeno. E o Symbian era destruidoramente o maior. Quando o iPhone entrou, isso deu uma balançada. E aí hoje o Android é tipo mais de 80% do market share aí de... Cresceu consideravelmente. SEO, e tipo, é incrível esse... Quando que foi? Foi no ano passado, não foi? O ano retrasado, talvez, que o pessoal falou que o Android passou a Apple na Califórnia, né? Que era uma coisa que os caras sempre falavam, pô, a Apple sempre tinha muito na Califórnia, porque era de onde nasceu e tal. E começou a popularizar tanto com os Samsungs e tal, que igualou. Ficou 51-49 lá, os caras, eita, rapaz. Isso é animal, assim, eu acho que é bem legal ver a evolução de um conceito mais aberto, né? Bom, dado isso, o Jay falou aí que teve experiência com os aparelhos de início aí. E acho que o primeiro aparelho Android que me marcou foi o HTC. O One? O One. Puta, eu tive. Porque esse era também. O mais da hora, assim. Era, foi o primeiro que eu falei, nossa, velho, esse telefone é da hora. Eu acho que eu tenho até hoje lá numa gaveta em casa. Comprei do Fatala, hein? Fatala gosta de vender celular, né? O Fatala tem um certo carinho especial por dispositivos móveis aí. Realmente. E aí, vocês, qual que era o primeiro celular de vocês aí? Primeiro foi um Samsung, então, bem naquele sabonetinho pilantra mesmo. Mas, assim, você vê quanto que evoluiu desde aquela época. E que ano que era? 2009, eu acho, meu primeiro Android. Você vê quanto que o sistema evoluiu, quão fluido tá agora, assim, né? E teve gente que, não sei se até hoje tem um preconceito, fala que Android só dá pau, não sei o quê, mas, tipo, às vezes pegou o Android bem, um aparelho bem, assim, de entrada mesmo, numa época que o sistema ainda não tava tão liso quanto é hoje, e já, tipo, já tem um preconceito lá, falando, putz, Android é uma bosta. Que o esquema da Apple, que ela ganhou muito forte na época, que a usabilidade do iPhone era muito diferente, né? E aí o Google foi aproximando isso e tornando mais fácil de usar. Eu sempre tive a impressão que a Apple, os caras tentavam ramificar para, cara, só tem uma maneira de fazer alguma coisa, sabe? E no Android tem várias maneiras, por vários caminhos, vai na barra, não sei o que lá, e você tinha várias maneiras de fazer a mesma coisa, né? Então acho que são produtos diferentes, né? Aí acho que tem gente que gosta mais, tem gente que gosta menos. Mas eu acho que agora... Puta, cara, o Android não tem muita... Eu já tive... alguns iPhones, alguns Androids, e agora eu tô com Android. E, cara, eu não sinto muita falta, assim, muita diferença. Eu acho que é tão fácil quanto, assim. É que é outro approach, mas... Então, mas eu acho que também o que acontece, ao longo dos anos, eles foram muito inteligentemente. Um foi pegando o que tinha do outro. Cara, isso aqui tá melhor nenhum no outro. Acho que eles foram... Tinha até a briga lá, né? Pô, mas o meu tem esse aqui. Saiu uma versão, uma atualização. Agora tinha no Android também. Agora tem no iOS também. Muita coisa, acho que eles foram evoluindo, assim, né? Eu acho que é um pouco do que até a Luiz Helena fala, assim, que nesse quesito a concorrência é boa, sabe? É verdade. Que ela faz você ir pra frente, sabe? É verdade. E você, Gui? É engraçado como que a visão desse pessoal de negócios é muito longo prazo, sabe? Quando eu tava saindo da faculdade, lá de 2005 para 2006, eu
paguei o meu primeiro Nokiazinho de R$300, tela colorida, assim. Antes da gente começar a falar de smartphone e tudo mais, vem um cara na TV, tem o disparate de me falar, não, porque celulares, para nós, são bens de consumo e o nosso objetivo é que o consumidor troque de celular todo ano. E eu dei risada, né? Tipo, acabei de pagar R$300 num celular, eu nunca mais vou trocar isso na minha vida, né? Um telefone e tal. 10 anos depois, eu acabei de pagar R$3.000 no celular, vou trocar daqui a um ano e meio. E os caras já estavam nesse drive, nessa missão, querendo realmente fazer um produto cada vez melhor. Tá, eu resisti o quanto eu pude, acho que o primeiro smartphone que eu comprei lá para 2013... Depois de muito resistir, em 2 meses eu deixei ele cair no chão, quebrei a tela e ele parou de funcionar. Nossa. Eu falei, ah, não, agora eu vou esbanjar. E aí eu peguei um Galaxy Note 3 na época, assim, o último que tinha saído. Já que quebrou. Que saiu, eu falei, agora... Já que eu bati o Chevette, eu vou andar de Audi agora. Exatamente. Resolveu comprar um tablet, então, né? Pois é. Acho que também todo mundo que começou a fazer os smartphones mais na pegada de tablet também foi tudo Android, né? A Apple demorou bem mais pra entrar nisso. De celular com tela gigante, você fala? Foi. É, eu acho que começou com os Samsungs, eu tenho a impressão, galera. Bom, embora o iPad tenha sido o único tablet que realmente pegou até hoje, né? É verdade. Bom, acho que isso aí cobre um pouquinho do contexto de Android, das coisas que a gente vai falar um pouquinho aqui. Mas o mais importante, né? Tem 2 devs aqui, 3, né, Jay? Isso. Como que vocês começaram, assim? Qual que foi a primeira coisa que vocês falaram? Puta, acho legal desenvolver pra mobile. Que instigou vocês? Que vocês acham legal de quem vai começar hoje aprender? E tem até facilidades, provavelmente, que existem hoje pra quem vai começar. E que quando vocês começaram era tipo, pega um livro e boa sorte. Bem, acho que quando eu comecei já tinha Google, então, putz, bem melhor. Eu acho que a qualidade e a quantidade dos conteúdos que tinha para desenvolvimento ainda era desafiador, então você era meio que, cara, entra lá no site do Android, vai vendo o que tem e boa sorte, cara. O que me motivou, eu sempre gostei muito dessa questão de celular e tal, então no primeiro momento eu comecei a fazer, inclusive, motivado porque eu queria fazer jogo para celular, sabe? E, na verdade, não deu em nada, porque eu queria fazer isso, eu comecei a entender como é que era, eu fui aprendendo outras coisas, e o primeiro até aplicativo que eu fiz aqui foi do Clube da Lua, assim, sabe? Foi quando a gente chegou e falou, cara, agora deu, não dá mais para fazer... só essas webviewzinhas, a gente tem coisas que precisa realmente ter uma presença na loja. A gente já tinha feito outras coisas bem menores. E aí eu falei, putz, mas isso aqui é um negócio que eu fiquei maravilhado. Assim. Fora que a experiência de nativo também é outra pegada, né? É, exato. Quanto mais eu ia aprendendo no Android, eu acho que teve uma coisa que me ajudou, que era o... Todo mundo sempre fala, pô, essa linguagem de programação, essa é melhor, essa é tal. E eu falo, pô, eu gosto de Java. E o pessoal fala, não, mas essa é melhor. Eu falei, não tô discutindo isso. Eu gosto, né? Então, acho que me aproximou também, que nos primórdios ainda era só Java ali, ou até mesmo Czão ali, se eu quisesse fazer alguma coisa, com o próprio JNI. Mas isso, acho que me ajudou a ter um pouco mais de tração, assim, sabe? O XML pra tudo que é canto e tal, era uma coisa que acho que eu já tava acostumado, não no contexto de mobile, assim, mas me deu uma base, acho que... É, muito bom. E a Google investiu bastante na plataforma, né? Eles, desde o início, criaram bastante treinamentos, você encontra Code Labs pra ensinar a maior parte do framework, das funcionalidades. Quando eu comecei, já existia um curso na Udacity, lá desenvolvido em parceria com o Google, que explicava... Na época eu fiz ele gratuito e ele explicava tudo da plataforma, desde o mais basicão. Então, eles realmente, desde o início, investiram bastante dinheiro em trazer devs para a plataforma, né? Ensinar o que eles podiam. Sim. Olha, eu comecei fuçando com Android faz um bom tempo. Acho que foi em 2012? Isso. Que tava em alta aqueles joguinhos de ir pulando, sabe? Tipo, Doodle Jump, essas Sim. coisas. Eu vi isso, nossa, eu queria fazer algum joguinho parecido, assim, sabe aquele sonho de jovem que, puta, eu vou fazer um jogo e vou monetizar e vou ficar rico, sabe? Bem nessa pegada, assim. Aí eu peguei um livro lá que ensinava, comecei a fuçar e tal, aí você vai ver, começa a ver que não é tão simples assim, né? Uma pessoa fazer um jogo sozinha, tipo, ela fazer a parte de colisão, fazer a parte da arte do jogo... Os sons, né? Então... E aí depois você descobre que não é tão simples
desenvolver, e não é tão simples monetizar, e não é tão simples. Sim. Nada é tão simples. Nada é tão simples. Mas nunca foi tão fácil publicar, né? É verdade, é verdade. Qualquer, ainda é, né? $25. Não sei nem se eles estão cobrando taxa atualmente, mas é bem mais barato do que ser um desenvolvedor da Apple, né? Fora o tempo, né? A Apple tem uma curadoria muito mais, muito mais criteriosa, no sentido de, cara, vocês têm que seguir muito mais regras do que a gente quer subir aqui, e o Google é mais permissivo, né? São dois approaches bem diferentes. Sim. É, teve uma coisa que eu lembro que eu brincava muito com algumas ferramentas open source que era própria em C, e no... Eu tinha a impressão que era um pouco mais fácil de rodar algumas coisas no Android, assim, sabe? Na época, principalmente, o iOS ainda tinha essa questão que bloqueava muito, né? O que era de binário pra você rodar, tinha que fazer o jailbreak lá, a galera ficava meio, ih, rapaz. E aí, no próprio Android tinha uma facilidade, né? Então, putz, lembro que ficava brincando com os IPTable lá, fazer uns ARP spoof, né? Dava pra dar uma brincadinha. Nossa, legal. Sem dúvida, programar assim, deployar no Android era muito mais fácil do que num J2ME, que você tinha que fazer vários joguinhos, várias coisinhas para determinados tamanhos de tela, né? Sim. Então, assim, era uma plataforma que é muito rápida, você pegar, aprender e já sair codando e ver rodando no seu celular. O Google teve uma sacada boa também de que não logo no início, mas cedo no processo de desenvolvimento, eles fizeram a parceria com a JetBrains para desenvolver a IDE. E o Android Studio realmente está baseado numa das melhores plataformas, uma das mais modernas que a gente tem para desenvolver, né? Então, isso acho que facilitou bastante quem estava chegando ou do mundo Java, já conhecia IntelliJ, ou mesmo quem era novo para programação, porque a IDE conseguia ajudar bastante coisa, trazer uma velocidade de desenvolvimento bem superior a outras coisas, né? É, cara, então... eu tive uma impressão que foi uma mudança considerável, assim, quando a galera conseguiu sair do Eclipse e entrar no Android Studio, porque eu acho que o Eclipse, ele tem uma, putz, é bem antigo, digamos assim, construiu o seu caminho, mas eu até brincava que eu falava, era quase uma orientado a plugin, né? Você ia ter que ir enxugando de plugin lá e adaptava e virava outra coisa, né? Então acho que tem uma parte legal que é de ir adaptando, só que, putz, os feedbacks que tinham, até pra você construir, ver o que tinha de XML e tal, acho que no Eclipse era meio sofrido, assim. E de largada, assim, tinha que ter bastante RAM, cara, porque eu acho que é uma das coisas que pegava, assim. É, isso pega até hoje, né? O Gradle, embora seja um excelente build system aí, eu nunca vi mais maquininha de comer memória RAM do que... Hoje um computador de 8 GB de RAM é pouca coisa para desenvolver. É, já fica ali em cima, né? E sendo o orelha da conversa aqui, hoje em dia você tem Kotlin para desenvolver, certo? Mas ainda tem coisa em Java? Como que tá o ecossistema hoje em dia? Porque nessa época, antigamente, era Java e boas. É isso aí. E você tinha alguma coisa em C que você conseguia fazer? Como que você falou lá? Mas era uns bagulho mais hardcore. Era JNI, né? Um invocava o outro, outro invocava um e vamos nessa, né? E hoje em dia é tipo Kotlinzão, se eu quiser aprender. Como que funciona? No início teve uma resistência um pouco da comunidade de aprender uma linguagem nova, né? A gente não sabia se ia colar e tal. Mas a história do Kotlin aqui no Luiza Labs foi interessante, porque foi tipo, a gente estava programando todo mundo em Java, estava olhando para o Kotlin assim, falando, parece legal, quem sabe um dia a gente aprende. Aí chegou o Pedro lá no Labs, foi começar um app novo, e do nada ele já estava fazendo um negócio em Kotlin, não falou para ninguém, estava funcionando, e a gente falou, os caras indecisos, né? Nossa, mano, sério que é fácil assim, saca? Não, mas o legal é que eu entrei em 2017, né, foi bem no... E foi bem algumas semanas depois do Google I.O. 17 que rolou o anúncio que Kotlin ia ser suportado oficialmente. Oficialmente. Então aí já, putz, o Google falou que vai suportar, então está na hora de usar, né? Tipo, tinha muita gente usando já, mas assim, tipo, putz, né? Será que... Quem não estava usando, fala, putz, será que tá na hora? Será que está pronto, né? De colocar em produção o código em Kotlin? E aí foi durante o desenvolvimento do Quero de Casamento, né? A gente começou, já existia o app, mas a gente começou ele do zero e já deu para começar com o Kotlin 100%. Mas mesmo assim, se eu fosse... Algumas coisas foram reaproveitadas, né? E como o Kotlin é 100% interoperável com o Java, então, sem crise, assim, dá para conviver com os dois. E isso foi uma boa sacada, assim, da JetBrains, né? Que desenvolveu o Kotlin.
de você não precisar virar a chave de uma vez. Tipo, puta, tem um codebase gigante Java, e como é que eu vou passar todo o pacote? Não, vai começando a fazer aqui. E essas lib que eu uso em Java, né, que eu vou fazer escrever na mão? É, então. Isso foi uma das sacadas boas que eles tiveram para o pessoal já começar introduzindo Kotlin no projeto. É bem verdade. A gente testou aqui num back-end. Você aí que não sabia que dá para usar back-end em Kotlin, é dá sim. Né? E é tão fácil quanto em Java. Na verdade, é mais fácil. É mais fácil. Porque o Kotlin é mais da hora de escrever, assim. Tipo, eu gosto de Java também, mas é mais verboso. Verbo, né? Sim. O Kotlin é mais prático. E no caso do Android, em especial, teve uma particularidade, né? Que surgiu aí um ecossistema grande de linguagens que rodavam em cima da máquina da JVM, né? O próprio Java, nas versões superiores, tornou uma linguagem mais moderna, com mais recursos. Mas no caso do Android, por a gente não estar rodando numa JVM pura, é uma máquina virtual que é baseado no Java 6. Então, as features das versões da linguagem mais recentes não estão disponíveis no Android, né? Então, a gente acabou preso com alguns recursos de programação muito antigos, muito limitados. E foi desenvolvido alguns plugins do Gradle para tentar resolver algum desses problemas, para trazer algumas das features das versões mais novas do Java. Para portar para os anteriores. É, para você poder usar no código e que depois eles, no tempo de compilação, eram transformadas para Java 6. E muitas dessas features, elas já são nativas do Kotlin. Foi uma linguagem que foi criada muito depois, então ele já conseguiu incorporar no nível da linguagem coisas que o Java só foi conseguir pegar muito depois, e o compilador do Kotlin já faz o trabalho de transformar isso em instruções mais simples, compatíveis com a máquina virtual do Android, né? Então, só com isso a gente conseguiu eliminar um monte de plugins, e a própria linguagem, por ter sido uma linguagem moderna, mas criada assim, depois de experimentarem muitas coisas e alguns paradigmas de programação terem sido mais provados assim, é uma linguagem que já começa assim num caminho mais certo, sabe? Enquanto o Java, ele está preso em muitas decisões de arquitetura antigas por motivo de compatibilidade, né? Isso aí é fantasmas do passado, cara. Fora que também é desenvolvido por um monte de russo louco que sabe o que tá fazendo, né? E os caras mandam bem. A gente já sabe que o pessoal da JetBrains lá, eles não contratam qualquer um, não. É, galera. Mas, putz, acho que eu lembro que o que me chamou a atenção foi essa questão de não ter o get e o set ali, sabe? Dá uma facilitada boa ali em alguma das coisas, pra não ter que ficar um monte de código ali que você fica caçando, você dá até assusta, né? Nossa, tem um monte de coisa aqui, você vai ver, pô, só get e set. Pode crer. Acho que é uma coisa que todo mundo pirou, assim, durante lá, sei lá, a apresentação lá de Kotlin no Google I/O foi o lance do Data Class, né? Assim, tô aqui meu Java Beans aqui, de 30 linhas, feito em Java, e olha aqui como é que fica em Kotlin, Data Class, numa linha. Exatamente. É isso aí, o pessoal falou, eita, parece bom, né? Trabalho mais, escrevo menos, né? Tipo isso. Mas eu aprendi uma coisa com o Gui, acho que foi o Gui que me falou, a melhor linha de código é aquela que você evita escrever, é isso? É, eu acho que eu li isso aí em algum livro. Pílulas de conhecimento com o Guilherme Cordeiro. Bom, e você falou um pouco de arquiteturas. Que vocês observam sobre arquiteturas assim dentro do ambiente Android, né? Que é coisas mais utilizadas? Que são coisas que de repente evoluíram desde o começo? De repente, fazendo um depara para arquiteturas tradicionais de back-end e coisas assim. Porque, tipo, a gente tem MVC, que é um classicaço de arquitetura de back-end, no geral, usado back-end. O que vocês... Eu sei que tem outras coisas em Android que partem dessa filosofia, assim. Então, gostaria que vocês dessem seus pitacos sobre isso. Recentemente, a Google fez um levantamento com a comunidade, assim, né? Vendo quais eram as dores, né, da galera. E aí, baseado nisso, eles criaram até os Architecture Components, né? Que assim, nos materiais do Google, nos próprios cursos da Udacity, um tempo atrás, tipo, eles ensinavam, mas tipo, ensinavam de um jeito que você não conseguia escrever bem um teste, porque não tinha uma arquitetura muito boa que ficasse todo desacopladinho para você conseguir executar teste unitário. Então,
a comunidade em si foi entendendo melhor a plataforma, até porque era algo muito novo, né? E aí foram... O pessoal começou com o MVC, mas nessa época do MVC eu não estava vendo uma parte mais de arquitetura assim, mais pesada no Android. Eu cheguei direto no MVP. Você sabe por que o MVC não deu certo no Android? Eu acho que isso é uma preocupação assim que o pessoal tem na hora errada, né? Eu acho que no início você tem que escrever código, ele tem que compilar, tem que ser bom, e aí depois você tem que ter a coragem de pegar esse mesmo código e tentar reescrever de uma forma melhor, né? Eu acho que é o melhor jeito da gente aprender. E, tipo, muitas pessoas já vinham de desenvolvimento web antes do Android e estavam acostumados em experimentar o MVC em alguns casos, o MVP também. E logo no início, por volta de 2014, mais ou menos, o Google começou a disponibilizar uma biblioteca de data binding, já nativa mesmo no framework do Android, e isso começou a enviesar o desenvolvimento para experimentarem um pouco mais do Model View Model, né, o MVVM. Sim. E aí começou a dividir, virou uma briga mesmo, e aí você via que todo mundo que estava querendo começar em Android queria saber, sem erro, qual era a melhor arquitetura para você começar a aprender. Sendo que acho que o ideal é realmente experimentar um pouquinho de cada uma, sabe? Antes de entrar no Labs, eu era apaixonado pelo MVVM, eu entrei aqui e nunca mais fiz uma tela em MVVM, tudo bem, sabe? Porque é bem interessante para todo mundo que está começando experimentar um pouquinho de cada uma e tirar suas próprias conclusões do que é melhor para cada tela. Sim, né? Acho que uma parada mais legal é você não seguir uma arquitetura cegamente, porque tá hypado, assim, né? É legal você entender quais são os ganhos, porque não tem bala de prata, né? Não tem uma arquitetura que vai resolver 100% os problemas. Então, nos nossos apps, a gente, sei lá, não quero. Putz, a gente usa lá um Clean Architecture, né? De repente, a gente até tira uma... Às vezes não usa Interactor, porque a gente não sente tanto ganho, né? Só criar uma camada a mais para criar, então... Mas assim, a gente consegue ir experimentando. Cada... Por exemplo, se tem uma tela menor, por que não aplicar aqui um conceito novo, uma arquitetura MVI, por exemplo, né? Que é o tal do Model View Intent, que agora está bem alto no Android, que eles pegam uma parada bem, assim, bem reativa, pegam emprestado as ideias de Flux, Redux, de fluxo unidirecional, onde começa com o input do usuário, né? Aí vai, percorre todo o pipeline e executa uma ação, aí, sei lá, pega um dado no servidor tal, e depois volta para o usuário. Então é um fluxo mesmo. E aí a gente fez algumas telinhas no Quero, experimentamos assim e... É, legal. Vocês falaram de duas coisas que eu achei muito legal, assim, que eu acho que são importantes. Uma é a questão do aprender, né? O Gui mesmo falou, cara, acho que nada melhor do que fazer, né? Pra você ir aprender, né? Assim, tem que ter alguma coisa porque vai te guiar, te ajudar. Pedir aos coleguinhas que sabem mais, muitas vezes você ganha atalhos nesse sentido. Mas tem uma outra coisa que é de, acho que, tipos de arquitetura. E eu tava vendo uma palestra num evento e o cara falava, qual que é a melhor essa e essa? E ele falava, cara, na real a melhor é que funciona pra você. Sim. Porque esse que é o grande lance, né? Não adianta você ter, pô, será que eu vou fazer essa arquitetura? Você tá tentando encaixar um negócio quadrado num bagulho redondo, né? Então depende do desafio que você tem, você vai ter que escolher a arquitetura. E por isso que é tão legal o que vocês falaram, da questão de você realmente testar e experimentar outras coisas. Porque isso você vai ter mais ferramenta ali na sua caixa, né? Pra você poder usar da maneira correta, né? Acho que isso é uma coisa muito legal. E o da hora é que quando você faz esse approach de primeiro escreve, faz dar certo e boas, é que quando você lê um livro de referência de arquitetura e tudo mais, quem criou aquele livro, tipo os livros do Fowler lá, basicamente o cara conheceu uma porrada de sistema, trabalhou com uma porrada de coisa e começou a catalogar, sabe, os padrões e começou a dar nomes pras coisas pra formalizar. Então, acho que é da hora e é bem esse approach que o Gui falou, assim. E acho que isso tem a ver com quando a gente fala cabeça de lab, tá ligado?
E tipo, mano, faz o bagulho, entende qual é que é o problema, como que é, vai resolver melhor, na maneira que você consegue. Escreve o código e depois entende como melhorar, sabe? Não fica, peraí, o que, que eu vou usar que parece ser melhor? Não, faz aí. Se tem uma dica pra quem tá começando é, não importa qual a escolha que você faça, o primeiro app que você vai escrever nunca vai ser o melhor código que você vai conseguir escrever. Por mais que alguém tenha te dado a letra da melhor coisa que ele descobriu na vida, não tem como. É perder o medo de reescrever código, de aprender coisas novas. Se você estudar uma arquitetura nova só para descobrir que a que você já está usando hoje ainda assim é melhor, você já ganhou alguma coisa, sabe? Você já ganhou conhecimento. E, existem estudos que, ao longo do tempo, uma base de código antiga... Ela, se você for contar toda a linha de código comitada e toda a linha de código apagada, para cada linha de código você tende a ter... Cada linha de código que fica na base você tende a ter 9 linhas apagadas. Então, tipo, só 10% do código que você escreveu, se você está refatorando e melhorando esse código constantemente, é o código que fica mesmo. E é engraçado que eles acharam esse mesmo padrão, inclusive, em outros tipos de repositórios, como, por exemplo, repositórios de livros, ou artigos, ou referência. Então, para você fazer qualquer obra... escrita bem feita, você vai ter que refazer algumas vezes, você vai ter que testar. Então, não ter medo de tentar de novo, de refatorar o que você já fez, é uma coisa que... É o único jeito de você chegar realmente na melhor arquitetura para aquela tela, para aquele app, para aquele código, né? Boa. Animal. Já que a gente está aqui, todo mundo é do Labs, e a gente já escreveu um monte de coisa, o que, que vocês... Primeiro, acho que o Jay aí... coisas que a gente colocou em produção aí, de repente, primeiro que você falou que foi o Clube da Lu, lá que primeiro que você desenvolveu aqui... Nessa época aí, você desenvolveu sozinho e tudo? Era sozinho, cara. Era um exército de um homem só. Eu acho que eu consigo contribuir, talvez, com um pouco do passado. E aí, acho que o resto da galera aí tá muito mais afiado, com propriedade pra falar. Mas o primeiro app pra valer mesmo que a gente fez foi o app do Magazine Luiza, que era uma web view do M-Site sem o topo e rodapé. Era isso. E a grande questão que motivou a gente foi, pô, meu, eu lembro que até o Fred chegou e falou, cara... Eu entro no Google Play e digito lá, Magazine Luiza, não vem nada, cara, não tem nada, cara, a gente não tá lá, saca? A gente falou, putz, verdade, a gente tem que tá lá de alguma maneira, qual a maneira mais rápida da gente entrar, então a gente colocou lá a versão 001, né, digamos assim, era uma webviewzinha bem simples ali, poucos conceitos e foi indo. Depois que acho que teve mesmo um aprendizado, que foi a questão do Clube da Lu, a gente falou, beleza, já... Estamos com o mínimo de presença nas lojas aqui, né? E agora vamos tentar fazer um negócio nativo para valer mesmo. E aí foi onde eu comecei a entrar mais forte nisso. Acho que até o Gui me xingou muito ao longo desse caminho, porque ele depois acabou pegando esse legado aí e falou, cara, tem coisa aqui que eu não entendo nada. E tinha coisas bem difíceis mesmo, porque era aquela questão de, cara, tinha muita coisa que ainda não tinha os conceitos corretos, as arquiteturas corretas, então muita coisa não ficou mil maravilhas. Mas eu acho que o app funcionava, ele tinha o seu espaço ali, conseguiu ajudar, inclusive, muito no que rola. E até na questão, uma história engraçada, que o primeiro aplicativo que a gente fez dentro do Labs não foi pro Magazine Luiza. O primeiro app que a gente fez pra valer foi do Catraca Livre, que na época de meio-estar falou, pô, eu preciso de uma ajuda, a gente tinha contratado o Bruneira, que é um cara de iOS, e ele foi lá e fez o app do Catraca Livre. Eles caras estavam fazendo, buscavam umas paradas e tal, tinha um negócio de solar que eles já tinham... E aí o Bruneira foi lá e fez o app do Catraca Livre lá e depois passou o código pros caras. E depois é que a gente foi começar a fazer coisa pra dentro de casa. Olha que doideira, doideira, né? Velho. Que doideira, né? Da hora. E nesses tempos aí a gente passou uma porrada de coisa, né? A gente saiu, obviamente, do WebView aí. Saiu do WebView, fizemos essas paradas. Em 2015 a gente conseguiu... refazer o app inteiro, né, nativo e lançar, que é o que a gente vem, que é o que tem hoje aí. Na verdade não é o que tem, porque ele já mudou N vezes, mas vou dizer que é o mesmo pack de lá na loja, então tem bastante refatoração, muita coisa mudou, mas é o app nativo que a gente tem hoje, veio de 2015, né, foi um bastante intenso também, muito aprendizado nesse sentido. Acho que a galera ali se reinventou, teve pessoas aqui do Labs que, nossa senhora, nem imaginava que conseguiriam entregar tanto num curto período, e aí que eu olhei e falei, putz, cara, a gente tem pessoas realmente brilhantes aqui dentro trabalhando com a gente. Animal. E aí acho que hoje em dia... vou passar a bola aqui pro Gui, eu acho que vamos de ordem de tempo de casa aqui, aí acho que o Gui fala um pouco mais e a gente finaliza com o Pedro. O Jay falou que
eu ia xingar ele porque ele me deixou um código legado. Eu acho que, na verdade, ele queria me xingar porque eu fui o cara que pegou as coisas que ele fez, jogou no lixo e começou de novo, né? Não, eu não tenho... Imagina, eu não tenho... Não, brincadeiras à parte, mano, eu acho que nenhum código é desperdiçado, sabe? A gente sempre aprende com o que já estava lá. Sim. E tem uma noção de falar, entendi o que era para fazer, sabe? Então, a gente já foram quebradas várias pedras. Tipo, todos os apps que a gente fez, cada vez que a gente fazia um app novo, a gente aprendia um pouco com os apps antigos, né? Então, ter que reescrever um monte de código que hoje já não está mais em produção é o que trouxe o nosso time até aqui, né? Que a gente conseguiu aprender para crescer. Mas conta aí, Gui, como que foi essa experiência depois, quando você foi pro fazer o aplicativo do Magazine Você? Bom... Inicialmente a gente começou a copiar as telas do Magazine Luiza uma a uma, né? Aprendizado pela certificação do Instituto Copy-Paste. Mas nessa brincadeira foi uma experiência muito boa para a gente aprender o próprio business do Magazine Luiza, né? Porque ao ter que replicar muitas das funcionalidades, eu tive que entender a fundo um app, mais até do que na época que eu estava só investigando bugs ou fazendo melhorias, né? A gente teve que entender ele de ponta a ponta. E mais ainda, entender o que não funcionava para o negócio do Magazine Você, né? Cara, umas coisas me chamaram a atenção no Magazine Você é que, assim, às vezes você ia ver, tinha uma coisa que parecia que estava mais bem resolvida no próprio app do Magazine Você do que no app do Magazine Luiza, sabe? E eu acho que é um reflexo disso, saca? De você conseguiu, pegou a coisa que já tinha ali e foi evoluindo. E, pô, se eu colocar esse negocinho aqui, que tem as próprias questões de... Eu lembro de transição entre lista e detalhe, foi uma coisa que entrou primeiro no Magazine Você e eu achei, putz, muito legal mesmo, dá uma puta diferença, saca? Então, acho que teve também a... Pegou um pouco, você até falou, né, de código de base, mas também ajudou a evoluir, né, cara? E o Pedro pode dizer da continuação também, porque depois ele teve que fazer apps que também beberam do Magazine Você, e a gente sempre teve essa missão, assim, de se eu vou copiar alguma coisa, eu vou melhorar um pouquinho, né? Eu não vou copiar exatamente do jeito que tá, né? É igual na escola, né? Pode copiar? Pode, mas copia diferente. Escreve umas linhas a mais, né? Lê, né? Lê, copiando, lê, daí você muda um pouquinho, aprende e tal. É resenha, resenha, cara. Mas eu, como eu tinha falado, eu entrei aqui pra mexer no app do Quero de Casamento, né? E aí já comecei com o Kotlin, com algumas coisas que eu não tava acostumado, que é com a RX Java, né? E escrever teste pra caramba, assim mesmo, assim, sabe? E aí a gente foi desenvolvendo o app do Quero, tudo e tal. Também apareceu nesse meio tempo pra refazer o app do Clube da Lu, com o desafio de fazer ele em uma semana, pra dar tempo pra Black Friday. Então, assim, eu e o Gui, a gente... Uniram forças, né? A gente sempre fez isso, né? Sim. Emoções fortes perto de datas importantes. Ah, o próprio app do Magazine mesmo, ele tinha uma... Tinha que ser entregue um pouquinho antes da Black Friday, não tinha? Era, o target era Black, e a gente começou lá em julho, e aí a gente entregou ele, acho que em outubro. Foi bastante corrido também. Mas acho que isso aí é uma característica boa nossa. Eu acho que é uma questão de como que a gente se organiza, sim, e pra gente dar foco em alguma coisa que tá rolando, sim, sim, sabe? E eu sempre vejo de uma maneira positiva, porque é uma oportunidade também de você até interagir com outras pessoas que você não passa no seu dia a dia. Você consegue até criar alguns tipos de vínculo, né? Talvez é por isso que vocês dois estão aqui, ainda troca a ideia tão fácil assim. São resultados disso, né? De você ter uma organização que permite o mínimo de flexibilidade nesse sentido. Fala, cara, fica aqui, ajuda esse cara, vamos juntar esse grupo. Acho que são coisas muito da hora assim, que acontecem aqui dentro do Labs. Acho que também é um bagulho de como que a gente pensa, né? Sim. E ainda dentro de tudo isso, eu sei que a gente agora tem desafios de crescimento sempre, né? Acho que isso é nossa fundação, é desafios de crescimento. Mas a gente está passando por uma reestruturação de como a gente arquiteta o app para conseguir escalar melhor como a gente trabalha, né? Porque, que nem você, o Gui falou, a gente, puta, quando ele vai mexer e o app é todo... Quem vai mexer no app manja de ponta a ponta, porque é um contexto só, a gente vai modularizar para especializar um pouco, né? E conseguir dar mais liberdade para plugar coisas lá. Que vocês estão experimentando de coisas desafiadoras nesse novo processo aí? Sim, e além disso de poder plugar mais coisas, facilita na hora
facilita no ciclo de desenvolvimento mesmo, porque você tem um monolito lá, um monolito gigantão, e aí muda qualquer coisa e compila, bota para buildar. Para quem trabalha com Android no projeto maior, isso aí demora um certo tempo. Lá no app do Magazine, a gente está demorando um build do zero a uns 10 minutos. Né? Aí os builds incrementais são mais ou menos de 2 minutos. Né? Então, um lance bacana de modularizar é que você está mudando só na hora que você for... Na hora que você for mudar o código, na hora de buildar, vai buildar só o módulo e às vezes os módulos que dependem daquele. Então é muito mais rápido e também você consegue fazer builds paralelos. Então, enquanto você está buildando um módulo, o módulo B, o módulo C, o módulo D, estão buildando junto. Dá para fazer uma analogia com arquitetura de microserviço, um bagulho assim? Eu sou back-end, tá ligado? Eu não manjo de mobile e pátia nenhuma dessas. Não, acho que tem uma questão que é de separar módulos, meio que bibliotecas, vou chamar assim, e o grande objetivo, eu acho, e me ajuda aí, Gui, eu acho que é a questão de você separar meio que por feature, saca? Não é você separar porque talvez faz só sentido no quesito de tecnologia, é por feature num contextozinho ali, né? Uma característica que é aqui bem forte no Magazine, que acaba refletindo um pouco aí no jeito que a gente está querendo dividir o app agora, é que a gente está sempre experimentando novas formas de organizar os times, nova forma de organizar as pessoas trabalhando junto, e conforme vai aparecendo uma ideia melhor, a gente testa, né? Então, acho que isso entra um pouco alinhado, entra num momento bem propício que os times estão começando a se quebrar mais, sabe? A gente está começando a ter equipes mais especializadas. E hoje a gente... imagina que o app hoje é um monolito, como foi um dia, sabe? Quebrar pedaços que estão mais alinhados com o que um time faria normalmente. Por exemplo, a gente tem um time de checkout e todo o checkout de todos os apps estarem contidos em módulos próprios, o time de checkout pode cuidar só daqueles módulos que nem necessariamente precisam estar no mesmo repositório que o app principal. Aí é uma opção de cada time, de como que vai ser, de cada app, de como que vai ser separado. São coisas que a gente vai experimentar, mas é um jeito de você fazer uma separação de concerns também, sabe? De uma separação de tipo, tudo bem, se o meu time é de checkout, se o que eu preciso trabalhar é com checkout, deixa eu entender todas as necessidades de checkout pro canal principal, pro Magazine Você, pro Quero de Casamento, e em vez de eu fazer uma aplicação para cada um, será que eu consigo fazer um conjunto de peças que aqui a gente, juntando as peças da forma apropriada, eu consigo atender todos os canais? Isso é uma coisa que acho que é mais natural, talvez, para a web, de separar não só o back-end em microserviços, como o próprio front-end em aplicações também. Mas é uma coisa que a gente está querendo trazer mais para o mundo do desenvolvimento mobile também, de não ter mais times por aplicação, mas conseguir ter pessoas que são especializadas em alguma funcionalidade, em alguma coisa, e que possam atender vários canais ou não, né? Isso é uma coisa que a gente ainda está experimentando, como que vai acontecer, se cada time vai ter especialistas de cada parte, se cada time vai atender vários projetos, né? Mas é um jeito diferente da gente organizar e forçar com que cada pedacinho da aplicação seja responsável por uma coisa, sabe? E aí fica bem mais fácil da gente compor esses pedaços e as pessoas que vão chegando para trabalhar num módulo específico, num squad específico, eles precisam aprender a fundo aquela vertical e não conhecer o negócio inteiro de cara, né? É muito legal isso aí que você falou, até porque, teoricamente, a gente, pô, tem um trabalho aqui, todo mundo focado no e-commerce aqui, na questão da plataforma digital, mas... O que a gente tinha de web, a gente já vinha quebrando e separando, né? Então, cara, tinha pessoas especialistas num pedaço de navegação, num pedaço de checkout, outros talvez focados em cliente. E aí, quando a gente ia para a parte de aplicações nativas, a gente ainda não tinha isso. Então, era um mini e-commerce, né? Então, quem estava ali, o cara conhecia tudo de cabo a rabo, né? E aí, conforme o próprio Gouveia comentou, que a gente tem um desafio de, sim, colocar cada vez mais serviço, o app vai crescer e vai ter cada vez mais coisa lá dentro, vai
vai ser muito injusto a gente cobrar que todo mundo saiba de tudo, né? E fora que o build vai demorar. Não, a gente tá debugando aqui, vai demorar 1h30 pra gerar o build. É, exatamente. Então, pô, até a maneira que a gente se organiza é isso. Eu acho que faz parte de uma evolução. Acho que no passado a gente sim conseguia, viu o benefício que tinha dessa parada e falou, pô, vamos se adaptar, né? Outra coisa que eu acho que é legal, que eu peguei na fala do Gui, é que ele falou de, pô, vamos testar isso daí porque a gente tá mudando. E todo ano a gente muda. Todo ano a gente revê como que a gente tá organizado. E às vezes a gente revê até no meio do ano, né? Pô, será que essa é a melhor maneira que a gente está organizado para atingir os nossos objetivos, né? Isso é uma coisa que eu acho que é puta, muito da hora, assim, de ver que a gente tenta fazer e aparece na fala de vocês, sabe? É, nossa adaptabilidade é uma característica que é muito forte e quem entra, principalmente nesses primeiros 4 meses do ano em que a gente está decidindo como vai rodar o resto do ano, entra e percebe, assim, muito rápido, tipo, putz, as coisas são bem mais dinâmicas aqui. E a gente sempre percebe bons relatos disso, na verdade, o que é muito bom também. Pô, uma coisa que eu achei legal, que eu queria voltar, foi um negócio que o Pedro falou de teste. Ah, boa. Porque assim, quando a gente começou, a gente não testava nada. E assim, até uma dica pra quem tá começando e quer entrar nessa, cara, coloca alguma coisinha ali, porque é importante dar um baita ganho, cara, um baita ganho, até quando você vai mudar. A gente sofreu muito de num passado lá, não ter feito nada referente a testes, e aí você mexia uma coisinha e, nossa, acho que não vai quebrar nada, né, real quebrava tudo, sabe? Então ele mesmo falou, pô, cara, eu entrei aqui, nossa, eu tive que fazer muito teste, galera. Então acho que, putz, acho que é um ponto importante, assim, de sim, como que ele se encaixa, né, cara? Total, porque, assim, até vi um tweet de um GDE aí uns dias atrás, o cara falando, nossa, o código de teste é mais importante do que o código em produção. Porque com código de teste você consegue recriar seu código de produção. Sim. Sim, é bem verdade e dá para expandir para um contexto de não só Android, mas qualquer código. Exatamente. E a gente fez exatamente isso, de não escrever teste para várias coisas no começo também, em vários contextos diferentes, mas... É aprendizado, cara. É aprendizado. Teste errando e aprendendo. Tem que começar de algum lugar, às vezes. É, errando e aprendendo, é assim que se faz. Bom, então acho que a gente cobriu boa parte das coisas que a gente gostaria de falar de Android nessa primeira conversa sobre a plataforma. A gente falou bastante de coisas relacionadas à complexidade disso, ao tamanho, back-ends também. E a gente tem uma baita parte de back-ends que a gente construiu exclusivamente, né, para parte de mobile. E acho que é um bom tema para podcast também, para a gente abrir um pouco para a galera aqui, que o que a gente fez foi bem legal também. O pessoal da app e várias coisas do tipo. Back-end for front-end. E na real, é uma puta facilidade de como os backends, aliás, de como os apps vão funcionar, né? A gente percebeu isso também, sem interferir na vida de quem desenvolveu, tipo, o checkout em si, né? Então, quando você faz o one click to buy lá, o fluxo é quebrado no backend do checkout, mas nessa camada da frente não é. Acho que a gente... Dá pra falar bastante sobre isso. Dá pra começar a aprofundar aqui, senão a gente não acaba mais. Mas bom, é isso, jovens. Muito valeu pela audiência aí. De novo, a gente tá aí no Twitter pelo @cabecadelab. Ou você interage com a gente via hashtag cabecadelab. Ou pelo e-mail cabecadelab@luizalabs.com. Cabeca, porque a gente ainda não faz o cedilha aí, né? Nesses lugares. Não favorece. Entendi. Faltou 2 S. Mas é isso aí. Valeu. Falou. Cabeça de Lab, o podcast do Luiza Labs, o lab de inovação do Magalu.